Kumpul mau. Langsung mak. Kok konan? Aku kan mis anu aku. Agora é uma hora só de desligação, é barato. O médico falou que não vai tirar mais nada do William, não. Caiu, mas... Olha lá. Oi! Não vai gastar com a agulha. Vamos pegar água em cima agora, hein? Vai todo mundo pegar água em cima, Luca. Deixa eles pegarem água aí. Não pode, não pode. Ayo lagi ayo. Ayo ayo. Kamelo perlu dadi soalnya. Karnaval. Karnaval. Ton pajak. Ayo. Karnaval. Eh magrib.
Dalam satu jiwa. Arema. Awas lo, kamu ditangkap lo, tangkap polisi nanti.